Fala galera, tudo bom? Eu sou o Hades e cá estou eu com mais um vídeo. E recentemente eu fiz um vídeo falando dos jogos aí desconhecidos, só que não são tão underground assim, que você precisava conhecer. Muita gente não conhecia os jogos ali daquela lista, né? Só que hoje eu resolvi trazer um jogo mais desconhecido ainda. Na verdade ele é um jogo super underground ali, que tipo uma parcela muito pequena de jogadores conhece esse jogo. Ele se chama Severance Blade of Darkness. E eu vou falar sobre esse jogo aqui e a sua incrível semelhança com Dark Souls, mesmo antes de Dark Souls existir, ou seja, na verdade Dark Souls e Demon Souls que tem semelhança com ele, mas vocês vão entender mais ou menos. Só antes de eu começar o vídeo, eu quero pedir pra você me seguir nas redes sociais, principalmente no Instagram e no Twitter, e se você não é inscrito, se inscreve aqui e dá aquele like bem rapidinho, bem padrão, que é pra me ajudar rapidinho no vídeo. Vamos falar desse jogo aí, desse underground aí chamado Severance Blade of Darkness. Esse jogo em questão, ele foi lançado no ano de 2001, apenas para o PC, e basicamente poderíamos chamar que ele foi um jogo considerado um flop. É quase um jogo bem cut que acabou ficando um pouco famoso depois, mas ainda assim pouquíssimas pessoas têm conhecimento desse jogo. E se ele fosse lançado exatamente nos dias de hoje, com certeza seria comparado com seu estilo todo ali de Demon Souls e Dark Souls. Só que, cara, o jogo foi lançado em 2001. O Demon Souls provavelmente não estava nem na cabeça do Miyazaki para ser feito ainda. E olha como era o jogo. O jogo, ele realmente, se a gente for ver, ele é focado totalmente em combate. E o combate dele realmente relembra muito. Não é só porque ele é só um action que qualquer action lembra Dark Souls. Não, muito pelo contrário. Suas mecânicas de combate relembram totalmente o estilo que a gente joga o Dark Souls. A gente tem barra de mana no jogo e a gente tem todo aquele esquema de você travar a mira no inimigo e ficar contornando ele, esperando uma abertura e tentando desviar, tentando dar uma esquivada, atacar o inimigo no tempo certo para a gente não tomar grandes danos e não perder muita vida. É muita a essência que a gente tem no jogo Souls e toda essa mecânica de tomar cuidado com os inimigos, de ver onde eles vão atacar, de tentar prever os movimentos dele para desviar, assim conseguir uma abertura, conseguir contra-atacar e assim matar o inimigo. E basicamente isso daí é Severance. Ele realmente é muito parecido com todo o seu estilo de combate, com a sua dificuldade elevada. Óbvio que ele não tem todas as coisas que teve Dark Souls. Dark Souls inventou vários conjuntos ali que formou o seu gênero estilo Souls, mas é um jogo que se assemelha muito. O seu tema total, a sua paleta de cores meio cinza, meio desgastada, relembra toda a franquia de Demon Souls e Dark Souls também. Só que engraçado é que na época que esse jogo foi lançado, parece que a galera não estava preparado para jogos estilo Souls ainda. Jogos com uma dificuldade tão elevada assim e um pouco punitiva. E o jogo realmente teve uma recepção baixíssima. Pouquíssimas pessoas conheceram dele. Pouquíssimas pessoas se interessaram em jogar o jogo. Um dos maiores motivos do jogo ter sido um fracasso é o fato de que ele não teve uma boa propaganda. Talvez por falta de investimento mesmo. Só que para a época que ele foi lançado, que foi 2001, o jogo possui um gráfico excelente. Uma das coisas que foi mais elogiada nesse jogo foram seus gráficos. E também os personagens usavam motion capture, coisas que é muito comum hoje em dia, mas naquela época pouquíssimas pessoas usavam. O movimento do personagem é meio grotesco, porque era no início ali dos jogos com motion capture e esse tipo de coisa. Mas ainda assim era uma diferença enorme para o jogo. Só que o jogo foi apressado para ser lançado, ou eles não tiveram tempo, a única oportunidade que eles tiveram de lançar apareceu que eles não terminaram o jogo. O jogo termina quando você consegue pegar a espada que você precisa para derrotar o maldito inimigo final, só que ele simplesmente acaba mais ou menos nessa parte e você fica, ah, e aí, que vai acontecer? Sim, o jogo teve esse incrível problema de não ter sido terminado e nem depois de anos foi terminado. O bom é que o jogo teve vários mods, principalmente mods para uma batalha de arena que tinha, que o jogo podia jogar online, jogos, campanha novas. Os jogadores fizeram um bom proveito, os fãs fizeram um bom proveito do jogo, usando os mods aí, aumentando o tempo de vida dele. Mas tá, toda essa semelhança com Dark Souls, o que mais tem o jogo? Primeiro, a história dele conta basicamente que teve um senhor que criou o mundo, dividiu em luz e escuridão, teve um espírito da luz e teve o príncipe da escuridão. Depois esse príncipe da escuridão quis superar o deus da luz, bem parecido com a história bíblica, né? E aí acabou criando, pegando o poder de criação desse senhor, acabou criando os monstros e os orcs presentes no jogo. E teve um herói que conseguiu desafiar a escuridão. Depois que ele desafiou a escuridão e derrotou ela com sua espada, ele foi enterrado e depois a escuridão voltou novamente. Ou seja, como se fosse uma espécie de ciclo também.
E os personagens lá agora tem que achar o túmulo para poder pegar essa espada e assim derrotar novamente e selar a escuridão. E o muito interessante é que o objetivo principal do jogo é o seguinte: você tem que pegar essa espada, né, desse herói, para poder matar o necromante da Ogurak e assim você ir para o abismo para confrontar a criança do caos. Isso realmente se assemelha muito a Dark Souls. Eu não vi nenhuma entrevista do Miyazaki falando desse jogo ter inspirado a série Souls, mas eu acredito que ele jogou esse jogo e ele curtiu bastante. Porque é muita coincidência. Sim, a gente sabe que o jogo de Dark Souls teve seu grande legado baseado também no Kingsfield, que é um jogo antecessor da From Software, bem antigo por sinal. E pode ser que o Severance também adotou muito desse lado do Kingsfield, na sua temática e nas suas paletas de cores. Mas vai saber, né? O jogo ele possui um level design semelhante também ali, aquele mapas com segredos para descobrir, liberar alguns atalhos e armadilhas mortais. Você pode escolher 4 personagens diferentes, cada personagem começa em locais diferentes, mas o caminho que eles começam a trilhar depois se interliga e o caminho continua o mesmo até o fim. Interessante que tem uma personagem que é a Amazona, ela rola exatamente Dark Souls, é bem da hora isso. O resto dos personagens só dá uma deslizadinha ali pro lado, tipo um pulinho pra você conseguir desviar dos golpes. A Amazona não, ela realmente rola, bem legal. O jogo apresenta uma variedade boa de armas, que muda também um pouco do seu moveset, e escudos aí que você pode pegar matando inimigos. Você basicamente pode pegar qualquer coisa que tem ali no mapa. Você pode pegar crânio no chão e bater nos inimigos com crânio, arrancar pernas de inimigos, jogar a perna dos inimigos neles mesmo. É uma parada muito louca e interessante no jogo. A diferença é que ele tem um sistema de save bem parecido com Skyrim. Você pode salvar em qualquer parte do jogo e os inimigos eles não respawnam. Mas ainda assim é um jogo muito difícil, e foi uma das críticas dele na época, olha que bizarro, a elevada dificuldade e o fato dessa dificuldade elevada ser base, você não poder colocar entre fácil, médio e difícil, era aquela dificuldade base, e hoje a gente adora isso, né? É engraçado como os tempos mudam, o pessoal reclamou disso na época. E pra vocês terem ideia, o jogo é tão underground que eu estava lendo que a própria produtora dele, a desenvolvedora, perdeu os direitos de vender o jogo, ele era vendido na GOG, e eles não tiveram mais o trabalho de colocar ou tentar ver a situação. De fato o jogo se tornou um jogo esquecido, e infelizmente você acha ele só pra baixar, então como a gente não acha ele pra comprar oficialmente, talvez você achar no Mercado Livre alguma coisa do tipo que deve ser bem raro, se funcionar, eu vou deixar um link aqui na descrição se vocês quiserem testar o jogo. Claro, se o jogo acabar voltando pra GOG um dia, eu vou remover esse link e colocar o link da GOG lá, pra pelo menos comprar o original, porque ele é um jogo antigo e barato, né? Só que ele tá nesse nível de underground, sabe? Ele não vende nem em lojas oficiais mais, você tem que tentar caçar ele na internet e baixar. É um jogo, como eu falei, ele tem aquela essência toda Souls, ele veio antes de Dark Souls, né? Na verdade, Dark Souls tem a essência dele, a gente pode dizer assim. E é um game divertido, claro. Ele é um game que já tá bem datado, de 2001. E jogos 3D ali no seu início era uma coisa bem paia, cara. Bem complicado. E você vê a diferença de movimentos. Por mais que seja motion capture, é um jogo meio duro de jogar. Mas é uma boa pedida pra quem gosta de jogos assim, underground. Curte jogos difíceis e gosta de jogos com a temática meio que Dark Souls e a essência toda que Dark Souls teve a partir aí de Severance, ou não, né? Esse jogo aí é uma dica que eu dou pra vocês, um jogo bem antiguinho, bem underground, só tem pra PC e, cara, eu acho que qualquer PC atual hoje roda, porque ele é realmente bem, é muito velho, é muito datado esse jogo. Qualquer PCzinho vai rodar, você tem um PCzinho em casa, você vai rodar. Bobear de até celular rodasse esse negócio aí se colocassem pra celular, mas, né, fazer o quê? O jogo já está morto. E bem, é esse daí o vídeo, essa daí é a dica desse jogo que eu queria falar pra vocês. Se vocês já jogaram esse jogo aí, deixa aqui nos comentários, cara, porque eu realmente conheço pouquíssimas pessoas que o jogaram. E é isso aí, eu fico por aqui, grande abraço, até o próximo vídeo e fui!